Cristiano Maranhão vai soltar a laranja e nós vamos nessa. Nós vamos nessa, é ótimo. Vamos que vamos! Bola em jogo pra você que se liga na TV Cultura e na Rádio Cultura Brasil. O Lucas Mariano já vai pra cima da marcação do Olivinha. Bola virada aqui pro Jorginho. Vira lá do outro lado, vem tiro de três. E aí, Shazam! Tá aí, ó, o primeiro, opa, já deu uma atropelada ali o Chamel. Com o Maestro Balbi, deixando já com o Chucito Gonzalez. Devolve no Balbi. E a bola vai lá no Rafael Mineiro. Vai pro tiro de três, Mineiro. Shazam! Tá aí. Marquinhos se livra da marcação aqui. Tenta ir pra cima do Lucas Mariano. Não quis nem saber, chutou e guardou. Tá aí mais dois pontos para o Fla. Jogou o jogo passado contra a equipe do Paulistano, foi poupado. Reclamou um desconforto na mão, não jogou. E a gente até comentava aqui. Mais uma do Chamel. Era a movimentação das peças do Flamengo. Bola com o Mineiro, vai pro tiro de três, Mineiro. Tá lá, mais três pontos para o Flamengo. Se der espaço, ele vai chutar, ó. Já bate no ar o rebote do Marquinhos, voltou com o Mineiro. O Flamengo vai se dando bem nesses rebotes. Tem pé na linha do Marquinhos. Mais dois pro Fla. Pro chute simples, ela bate no ar e volta no Balbi. E mais uma recuperada do Flamengo. Marquinhos, com espaço. Tá lá, Shazam. Aí, Malte. Essa é a bola que para o jogo. Essa bola e aquela, esses rebotes ofensivos do Flamengo é o que o Mortari vai falar no tempo agora, com certeza. Corrigiu o rebote. Olha lá. Essa bola foi... É? Mamão com açúcar, aí fica fácil. Que é maior, mas deu espaço pro Balbi. O Balbi até não tinha muita coisa pra fazer. Muito parecido com esse lance agora contra o Jefferson. E o Balbi guardou aquela bola que sacramentou a vitória. Olha, de novo rebote, mais uma chance. Contra seis do ataque da equipe do Flamengo. O Iago, bola pro Olivinha. Que bola do Iago pro Olivinha, hein? Olha o Olivinha, mais dois pontos para o Fla. Um instante antes e fez o passe pro Olivinha. Chamel! Olha o Chamel aí na jogada boa do São Paulo para colocar mais dois pontos no placar. O Paulo dá uma empacada nos cinco pontos e agora saiu. Marquinhos, acima da marcação do Jefferson. Olha o tiro do Marquinhos. Tá lá, mais um. Três pontos pro Flamengo. Pegaram o Covid, a gente pode até falar todos eles. Mas vamos voltando aos poucos, né? Esses aí que estão na quadra, quatro do São Paulo que estavam estão aí na quadra. Mais uma de três. Essa jogada foi engraçada, porque o time de três pontos. Tava tão livre que preferiu se arrumar nos três pontos, né? É, pra que chutar um de dois se eu posso um de três, né? Olha a jogadaça do Dawkins. Mais dois pontos para o São Paulo. Agora o Olivinha não quis chutar de três. Foi pra infiltração, Olivinha, a bola volta nas mãos dele. Três contra o Olivinha ganhou. E o Josito vai lá e ó, Shazam! Pegou o rebote ofensivo e soltou atrás pra uma assistência dele. Mais uma bola de três do Flamengo. Olha o Jorginho! Nossa! Os pirata! Que é isso? É, o Jorginho agora eu quis nem saber. 13 para o São Paulo. De novo aí a enterrada do Jorginho de Paula. Olha lá, ele chamou para dançar o Olivinha, não quis nem saber e mandou um ospirata na cara do Flamengo. Sem cobertura. Muita fome nos rebotes. Vamos ver. 3 segundos. Dawkins, e aí, meu filho? Bela bola, hein? Pro Chamel. Muito boa. Mais dois pontos pro São Paulo para fechar o primeiro período. A jogada inicial começou bem aí a jogada, com o Jorginho puxando o jogo, mostrando que... O Dawkins vem trazendo o São Paulo para a quadra ofensiva. O Jefferson está lá do lado esquerdo, ó. Ninguém aparece, deram espaço, ele vai chutar e tá lá. Shazam! Aí, ó. Bola com o Rafael Hetzheimer e agora o Marquinhos tem espaço para o chute de três. Devolve na mesma moeda o Shazam para o Flamengo. Na ponta e o Lucas acabou não vendo. Lucas Mariano, no rebote ali, coloca mais dois pontos para o São Paulo, depois de uma bola. Rafael Mineiro deixando com o Iago, Martínez vai se mexendo ali. Ó, Mineiro, bela bola para o mexicano, colocar lá dentro mais três pontos para o Flamengo. Mexicano. A troca foi mal feita agora da defesa, né? Chamel e Jorginho, que o Marquinhos e o Luke Martínez cruzaram por baixo. Ó o Lucas Mariano de três. É, o Lucas Mariano devolver. Também é bom nessas bolas, hein? Shazam para cima da marcação do Jefferson. 3 segundos de posse. Olha o Tiozito aí, ó. Bola pro Mineiro, vai estourar a posse. Estourou a posse de bola. Tem mais de 90% de aproveitamento do lance livre. Balbi, vai pro tiro de 3. Shazam. Aí, se der espaço, o maestro vai guardar. Ficou na marcação ali do pick and roll do Hetzheimer. Olivinha. Bola pro Rafael Hetzheimer, vai pro tiro ali. O Rafael Hetzheimer. Mais dois pontos para o Fla. Esse menino é o Jefferson. Jefferson Elias, jogamos juntos. Eu no meu último ano de profissional. Bom, e ele Bennett. No seu primeiro, ou 16, 17 anos, eu já com 40. Olha a movimentação do Martínez aqui, ó. Foi pro título, foi pro chute de dois pontos. Tito, não sei de onde eu tirei Tito, mas tudo bem. Mais dois pontos para o Flamengo. Maestro, rubro negro.
Passe por baixo pro Rafael Hetzheimer. Shazam! Aí, mais 3 pontos para o Flamengo. O Flamengo tem uma grande equipe, tá imprimindo um ritmo melhor, tá com mais aproveitamento, mais rebote de ataque, mas tem todas essas funções, todas essas coisas que complicam o jogo para a equipe de São Paulo. São Paulo realmente está assistindo o Flamengo jogo. Tentou passar ali pelo Iago, o Gerson fez o pick and roll. E aí o Bennett abre pro Jefferson, vai pro chute de meia distância. Rapaz, chorou muito essa bola. Chorar, sucesso nessa jogada, mas fadeaway deve ser dos melhores da liga, o fadeaway do Marquinhos. Olé, olha aí o drible do Dawkins. Que jogada do Dawkins, hein? Mais 2. Teve troca de posse. Agora seria o São Paulo mesmo a começar. Mas devolveu a bola pro São Paulo, pro Flamengo. Aí. Aí, mais 2 pontos do Balbi. Cerraram esse terceiro período. E o Flamengo vem pro ataque com o Rafael Mineiro, deixando lá no Tiozito, pra cima do Chamel. A bandeja, mais 2 pontos para o Flamengo. Chamel, pra cima do Tiozito. Tentou girar, chegou a cobertura. Ficou 2 em cima dele, ele teve que voltar no Bennett. E o Bennett sozinho, Shazam. Tá aí, ó. Mais 3 para o São Paulo. Aí o Mineiro, deixando com o Tiozito, marcado pelo Kenny Dawkins. Passa fácil pelo americano. Tiozito bloqueado pelo Lucas Mariano. Vamos ver aí o que o Tiozito vai aprontar pra cima da marcação do Lucas Mariano. Teve que jogar no Balbi. O Balbi tenta ali a infiltração, ela bate no ar, volta no Balbi. Aí o Balbi coloca lá. Mais 2 para o Flamengo. Para o jogo das estrelas, efetivamente. Jorginho, bola para o Jefferson. Tá lá, mais 2 pontos para o São Paulo. Rafael Mineiro marcado ali pelo Ramel. Vai tentando dar aquela chegada e o Mineiro consegue se livrar e coloca lá. Confirmar os placares. Olha aí o Hetzheimer. Bola com o Balbi. Luque Martinez com espaço. Mexicano coloca lá. Shazam pra ele. Arriba. Segura os 24 segundos, arremessa, recupera o rebote ofensivo e manda pra fora pra mandar de 3 de novo. Olha o Bennett na bandeja. Mais 2 pontos pro São Paulo. É o Demetrio. Bola com o Luque Martinez. Se der espaço, o mexicano vai, ó. Que isso. Shazam pro mexicano. Olha o Jorginho aí, ó. Foi pra cima do mexicano. Bela jogada pro Gerson, da meia distância. Tá lá, mais 2 pontos para o São Paulo. No terceiro e quarto períodos, os confrontos sendo definidos no sábado, dia 20 de março. Aí, mais um. Chazando. Tiozito Gonzalez. Tô mesmo. Pinheiros. O Jorginho aí, ó. Belo passe do Jorginho. Mais 2 pontos do Bennett. Mais 2 pontos tricolor. E 10. Aliás, 8 minutos e 10 para encerrar. Bola do Mineiro por cima pro Olivinha. Faltavam os pontos do Olivinha. Tá aí. Ligeirinho, bola com o Tiozito. Marquinhos. Bola com o Tiozito. Vira lá na esquerda. Pro Iago Matheus. Vem bola de 3. Shazam. O Ligeirinho do Mengão. Passe picado pro Hetzheimer. Volta lá no Mineiro. Mineiro com o chute de 3 ali do Demetrio. Bola volta pra ele, Demetrio. Hetzheimer. Os pirata. Achar o cara livre. Depois recuperou o rebote, mais uma falha defensiva do São Paulo e essa jogadaça do enterrado. Olha o Shazam do Gerson aí. Jefferson. Jefferson não, Gerson, camisa 1. Chute do Léo Demetrio. Shazam pra ele. Tá aí mais 3 pontos para o Léo Demetrio. Corte, possível entrada do Iago. Já sobrou espaço pro Léo Demetrio, muito fácil. Pra chutar de 3. Shazam pra ele. Segunda marcação do Léo Demetrio. Foi pra dentro do Léo Demetrio. Bola aqui com o Dawkins. Foi pro tiro de 3. Dawkins, Shazam! Aí, mais 3 pontos para o São Paulo. Naquele jeitão dele, não toquei. E os rebotes continuam divididos na defesa do São Paulo. Já o Dawkins, ó. Olha o Dawkins aproveitando. Shazam! Mais uma de 3. Ixa, também aqui com a gente. Siga participando da hashtag NBB na TV Cultura. Tá aí mais um Shazam do Luque Martinez. Faltando 3,55, lá vem o Dawkins de novo. Passe errado do Dawkins e agora vem contra-ataque do Flamengo. Vem com o Iago, bola com o Léo Demetrio. Ah, opa, Léo Demetrio, mais 2 pontos para o Flamengo. Agora que vem tem mais com Fortaleza, Basquete, Cearense e Corinthians. Iago com o Luque Martinez. Olha o mexicano aí, ó. Shazam para ele. 15 para encerrar esse terceiro período. Lucas Mariano. Aí o Lucas Mariano. Com mais 2 pontos para o São Paulo. 42-19 no jogo contra o Paulistano, 41-17 hoje. Cabe mais. E agora a gente vê o Dawkins indo para cima da marcação aqui do Flamengo. Tenta ali colocar mais 2 pontos. Mais 2 pontos para o São Paulo, mais 2 pontos para o Dawkins.
Tentou chegar o São Paulo mais uma vez, não deu certo. E agora vem contra-ataque do Flamengo, vem com o Iago Matheus. Bola aberta para o Jonathan Luz, vai para o tiro de três. Jonathan! Tchazan! Esse lado aproveitando essa grande vantagem da equipe do Flamengo. É, e a gente falou bastante aqui sobre a Covid, né? E falamos também no primeiro tempo. Então o Corinthians era sabedor dessa informação, mas o Corinthians não tinha os jogadores para participar e o W.O. foi anunciado. A única diferença é um W.O. normal, 65, 1,70 no máximo. Ele, uma vez eu vi uma Olimpíada que eu participei, ele dando uma bronca no pivô. Tida mesmo com a derrota do São Paulo para o Flamengo, o Dawkins com uma atuação de gala hoje aqui no ginásio do Paulistano. Bola aberta aqui pro Chamel. Olha o Chamel aí, ó. Chazamel. Então é isso, meus amigos. Vitória do Flamengo. E olha o Iago aí, ó. Tentou guardar uma de três no meio da quadra, mas não deu certo. 93 para o Flamengo. 74 para o São Paulo. Segunda vitória seguida do Flamengo em cima do São Paulo em competições do NBB.